Nothing more for you. Programa Variedades hoje aqui na UDS, no dia do show do Mr. Catra. Participação dos meus amigos Jonathan e Adam aqui na UDS, pra você. Eu continuo aqui na UDS. Uma casa de shows em Cuiabá, o pessoal pensa que a UDS é só sertanejo. Não é só sertanejo. Tanto é que está aqui hoje Mr. Catra para fazer realmente o seu show e levar alegria para a galera que curte o bom funk, né, Catra? É isso aí. Pô, mó satisfação estar aqui cantando na UDS, tá ligado? Graças a Deus, o mercado sertanejo me abraçou, como eu abracei também ele. Sou um adotado, sou um filho do funk adotado pelo mercado sertanejo. E... pô, vai ser uma satisfação tocar na UDS, tá ligado? E hoje a chapa vai esquentar, pode ter certeza. O funk, ele vem rompendo barreiras, né? Acho que na época que você começou lá atrás a fazer juntamente com outra rapaziada... Não podia nem cantar funk. É, tinha muita galera, por não, exemplo... Não podia nem cantar. E tinha galera... Quando eu comecei em funk, você não podia nem cantar funk. Exato. Você aí... Que mais vi numa casa como muitos e a outras que você tinha, tem, não por tinha, exemplo. Não tinha, não tinha, não. Hoje vocês tocam no Pink Elefante, lá no Rio. É, tocamos na Pink, tocamos na 021, tocamos na Royal, tocamos na Disco. Tá ligado? Hoje a gente toca nas casas mais famosas do Brasil. Vocês tocam no Barra Music direto. Tá ligado? Hoje a gente toca nas casas mais famosas do Brasil. Mas teve uma época que o funk foi triste, irmão. Foi uma discriminação muito louca. Acabaram com o nosso movimento. Várias pessoas, tá ligado? Mas foram prejudicadas. Foram 200 mil empregos diretos que extinguiram no Rio de Janeiro. Quer dizer, no Brasil, né, mano? Várias pessoas que dependiam do funk, viviam do funk. Então, mano, foi muito triste. E até hoje ninguém fala sobre isso. Tá ligado? Eu, por exemplo, tô tomando a liberdade de falar. Por exemplo, tem uma dupla que eu curtia muito, que eles cantavam aquela música. O bonecão do posto tá maluco, tá doidão. Não lembro o nome deles, mas não fazem parte hoje, pelo menos, do circuito grande do funk hoje. Não, porque... Não sei se no Rio mais, eles estão bem. Não, eu vou falar por mais... Do... Como que é o nome dessa dupla mesmo? Eu acho que é Jack Chocolate, né? É, S The Boys. Isso aí mesmo. S The Boys. Exatamente. É, tá vendo, cara? Pô. Falou mesmo. Pensei que era Jack Chocolate, mas é S The Boys. S The Boys. Formigão, né? É. Eles fizeram muito sucesso. Fazem muito sucesso ainda. O Rio de Janeiro sabe o que acontece? Hoje em dia, cada estado... Por exemplo, Minas tem seu representante. Tipo, Minas Gerais tem Delano, DQ e outros caras. Baixada Santista também, hoje São Paulo com funk ostentação, veio forte. São Paulo já tem Livinho, Pedrinho, tá ligado? Dom Juan, Kelvin, tá ligado? Na Baixada tem Bodo Catarina, tem Neguinho do Cacheta. Tem as meninas também, tem a Tati. Já Rio de Janeiro que tem o Tati. Mas não é legal você, tipo assim, ter essa ligação com essa rapaziada antiga, você, por exemplo, o Cato, que você é um cara que vive isso e luta por isso, e não vê esses caras hoje no movimento, que hoje que dá pra eles ganhar um dinheirinho. Eu fico triste legal, porque a hipocrisia fez com que vários valores, vários artistas do funk sucumbissem, tá ligado? Mas pra quem pensa que eles pararam, ninguém parou não. Que o Relíquia do Funk estão voltando aí, estão fazendo um projeto com a rapaziada, tá ligado? Um projeto cultural, tá ligado? De resgate mesmo da rapaziada da antiga, porque planta sem raiz não vive. E o funk tá precisando resgatar a sua raiz. Cata, gostaria que você deixasse a mensagem agora pro pessoal que tá assistindo o programa agora em casa, que curte você, curte seu trabalho
e realmente está aí esperando realmente. Então, rapaziada, é fácil, é raciocínio lógico. Por mais que pareça difícil, o certo vai ser sempre mais fácil. Por mais que pareça difícil, o certo vai ser sempre mais fácil. Palavra do Mr. Catra. E eu continuo aqui na UDIS com essa fera, fenômeno do funk no Brasil. Meu amigo Mr. Catra, pra você, mestre Dentinho. Nothing more for you.